Marinha gosta de honrar aqueles que se distinguiram ao serviço da República, da Pátria, do valor, da lealdade, da honra, que são paradigmas que são muito caros à ética de todos os marinheiros. E, portanto, o Almirante Machado dos Santos foi um desses homens que escreveu a história e nós não a queremos reescrever, mas queremos honrar aqueles que tiveram um papel decisivo na mudança do regime em Portugal. De Sua Excelência, o Almirante-Chefe do Estado-Maior da Armada, está concluída a cerimónia de homenagem ao Almirante Machado Santos.